Galera, mostrar para vocês, ó, a ponteirinha tão procurada aí, ó, né? Principalmente pelos tilapeiros, que ela é uma fibra mais reforçada, ela é mais grossa, né? Essa aqui é a comum. Vocês percebem, né, ó, a diferença da espessura, né? E ela tem esse detalhe aqui também, que ela é trançada, ó. Então ela é mais artesanal, né? E mais reforçada. Né, aguenta bastante mesmo. Tá vendo? Então chegou aí pra gente aí, ó. É isso aí. Maravilha então. Então, precisar desse produto aí, link na descrição. É só chegar aí, fazer a compra. A gente está entregando aí via transportadora aí. Estado de São Paulo é 1 dia e meio, 2 dias no máximo, já está na mão do cliente. Fechou? É isso aí.